De social definhou a mente do jovem, tipo a droga letal, crack, K9, altera a percepção de vida real. Faz você entrar num mundo que te acha especial, ou pior, um que nem liga pra você, se cê é querido ou não. Conte os likes pra saber. Foda-se a cultura, foda-se o talento. Quem falar mais merda vai ter mais Esqueceu? Ó, baixa um pouquinho assim, ó. Baixa um pouquinho. Baixa vai brotar um pouquinho o bagulho. Ele vai brotar, todo mundo vai pular, vai ser doideira, pai. Ó, abaixa, agacha um pouquinho. Abaixa, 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 abaixa. Abaixa, abaixa, abaixa. Abaixa o cara. Solta, solta, solta. Joga a mão pro alto, joga a mão. Abaixa, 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 abaixa. Joga a mão pro alto. Achou uma coisa feia. Esse daqui foi 2-0 na aldeia. Semana passada, esse tomou um rap bonito. Primeiro sai do meu bolso, depois cês falam comigo. Mas esses dois MCs não cumpriram um papel. Na aldeia que eu ganhei de você, ganhei do Samuel. Sabe qual é o problema? Cê vai se fuder. E nessa batalha eu nunca vou perder pra você. Diferentemente, barulho pra quem gostou das rimas de Levinsky, tá vindo! Levinsky tá vindo 1-0, mas tudo que vai! Daquele jeito, Zona Leste, padrão, joga a mão pro outro, joga a mão pro outro, vamos fazer essa porra pegar fogo de novo!
depende de nós. É DJ Marcelius.
9, 91, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111. 111 aqui, né? 111 lá. Black Panther e Derek. Agora a mão esquerda, direita, tradução, cotoco para Tavim e Levinsky. Eita, tem que contar, cara. Começando do pau. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 60. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 70. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 80. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 90. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 100. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 110. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 120. Foi quanto? 111 a 120. Tá vindo, Levinsky, para a próxima fase!